aí, galera, tudo bem com vocês? Eu tô aqui hoje bem rapidinho pra passar um recado pra vocês, que vai ser um recado muito bom, que eu acho que vocês vão ficar bem felizes, que essa semana, a partir de hoje, terça-feira, vai ter vídeo todos os dias até no domingo. Então, terça, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo, terão vídeo todos os dias às 20 horas. Então, são todos os dias às 20 horas, beleza? Pra você ficar ligadinho nos vídeos e não esquecer, eu estou deixando o link da página aqui embaixo, porque lá daí você vai, chegar notificações pra vocês do horário que eu posto o vídeo, beleza? E outra coisa, tem um sininho aqui em algum lugar, se você tiver pelo celular, vai ser aqui embaixo. Ativem o sininho, ativem as notificações do canal, que daí quando chegar o vídeo vocês vão receber, beleza? Então é isso aí, meus amores, espero que vocês curtam, espero o like de vocês, porque se eu tiver bastante like nos vídeos, eu vou trazer sempre isso pra vocês, beleza? Um beijão, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Hoje às 8 horas, não esquece.